estragar o vídeo, pá. Não, não, então. Oh, as meninas gostam. Olá a todos, bem-vindos a mais um vídeo. Bom pessoal, trago-vos mais um treino de pernas. Este treino foi mesmo bombástico, por isso ainda bem que gravei com a partilhar com vocês. Comecei o treino com foco nos quadríceps, como podem ver eu comecei na cadeira extensora, combinando com o agachamento. Aqui eu utilizei uns pesos para ter um pé um pouco inclinado, que ajudou-me a ativar ainda mais o quadríceps e fiz o agachamento com os pés mais juntos. Já sabem, fazendo agachamento com os pés mais afastados, com abertura maior, nós ativamos mais glúteos. Com abertura pequena, nós ativamos mais quadríceps. Já sabem como funciona o meu treino. Normalmente eu sempre começo com pouca carga e vou aumentando os pesos. Por isso comecei na cadeira extensora com 20 kg. A primeira série, para mim, sinceramente, nunca conta. Eu faço normalmente umas 20, 30 repetições, mesmo só para aquecer bem um músculo, e depois segunda série é a minha primeira, aí já começo a treinar a sério. E já sabem, a regra é sempre aumentar peso, ou seja, fiz com 20 kg, fiz com 30, 40, foi aumentando até o meu máximo. Como podem ver, sem descanso eu saía da cadeira extensora e passava para agachamentos. Utilizei também peso de 10 kg e em relação aos agachamentos eu fiz sempre 20 repetições. Se não consegues fazer 20 repetições, tira o peso e faz só com o peso do teu corpo. Mas tens que fazer 20 repetições, porque depois da décima repetição é que tu vais começar a sentir mesmo o músculo arder também. E a última série eu fiz na cadeira extensora o drop set, ou seja, com a minha carga máxima comecei a baixar, sempre indo até a falha. Como podem ver aqui, estou a utilizar 10 kg e a minha perna estava completamente a explodir, tive que sacudir o músculo para relaxá-lo. Sem descanso, fiz mais 20 repetições no agachamento. Como vocês podem ver, estou a fazer o agachamento mais curtinho. Com os pés mais juntos. E movimentos também mais rápidos, como vocês podem ver. Movimentos rápidos. Isso é mesmo só para finalizar a combinação, porque como o músculo está fatigado da cadeira extensora, fazendo este tipo de agachamento vocês vão simplesmente acabar com o vosso quadríceps. E assim acaba o primeiro exercício, ou a primeira mini circuito, passando para o segundo exercício. Eu fiz na Smith Machine, dando continuação ao agachamento que eu tinha feito, mas desta vez sem apoio e fazendo de forma mais lenta. Tentei fazer sempre 20 repetições e olhem só o meu pump, o meu inchaço do músculo, está gigante mesmo. Como vocês podem ver, comecei com 10 cada lado, aumentei para 15 cada lado e sempre tentei fazer 20 repetições, está bem? Por isso vocês vão vendo, tentam fazer no mínimo 12, entre 12 e 20. No total eu fiz 3 séries. Sinceramente, aqui eu senti também muita ativação do glúteo, por isso o músculo primário que eu senti a trabalhar e arder foi o quadríceps e o secundário foi mesmo o glúteo. Por isso gostei muito do exercício, já estava a aquecer o glúteo para trabalhá-lo a seguir. Como podem ver, ainda estou com definição muscular. Para quem não sabe, eu competi há 4 dias atrás, por isso estou na fase mesmo de bulking, ou seja, é aquela fase que estás seca ainda e ao mesmo tempo estás a começar a ganhar volume, ou seja, estás com definição e volume ao mesmo tempo. Para quem já fez dieta a sério sabe como é, e é uma sensação muito, muito maravilhosa, ou seja, estás forte, mas continuas seca, mas também é só alguns dias. 2-3 dias e isso passa. Resumindo, como já disse, fiz 3 séries na Smith Machine de agachamento e passei para passadas combinando com agachamento.
Como vocês podem ver, eu fiz duas passadas, com uma com o pé esquerdo, outra com o pé direito, e mais dois agachamentos. E sempre assim. Sinceramente, em todos os meus treinos de pernas eu faço passadas. É um exercício fundamental para mim, que nunca falha, e é um exercício muito completo que todos deviam fazer, todos mesmo. Vai-te ajudar a ter aquela perna forte, com músculo saudável, vais conseguir trabalhar tua estabilidade, por isso é ótimo mesmo. Como vocês podem ver, este ginásio é muito grande, então vou ter que fazer muitos passos, quer dizer, fiz muitos passos. Na verdade, depois comecei a ficar muito cansada de agachamentos, então comecei a aumentar os passos, ou seja, fiz 4 passos de passada ou agachamento a fundo, e depois fiz 4 agachamentos. Basicamente, para mim, fazendo agachamento foi como se fosse um descanso. É enganar o músculo, é enganar o teu corpo, porque se tu estás a sentir já fatigada de fazer agachamento ao fundo, fazendo o agachamento normal parece que estás a descansar. Pelo menos para mim é assim. Esta é mesmo mega, mega, mega série. Sem descanso, vamos voltar para casa. Mas eu decidi voltar para casa normal, só fazendo agachamento ao fundo, porque são muitos passos. Olhem só o tamanho do ginásio, pessoal. Para quem já viu os vídeos anteriores sabe, mas, gente, isso é um ginásio gigante. Por isso, se tu és aquela pessoa que não gosta de desistir, vais sofrer se tu no teu ginásio tiveres um espaço tão grande para fazer passadas. Mas claro que não podes desistir, não é verdade? Mesmo que tu sintas muita dor, se não for dor desconfortável do joelho ou alguma zona que não deves sentir, não desistas. Se for uma dor muscular, aguenta e segue em frente. Caminha para frente para buscar aquele ganho, aquele músculo que tu queres ter. Porque na hora que tu começas a sentir o músculo arder, aí que tu vais buscar aquele ouro, aquele tesouro que tu queres receber, que queres ter. E claro, sem descanso, eu decidi fazer peso morto, ou stiff. Também esta barra tem só 20 kg, por isso não é muito pesado. Este tipo de treino trabalha muito também a resistência muscular, que é ótimo. Porque sinceramente, se fosse com 40, 50 kg, não sei se ia conseguir fazer tantas repetições e tantos exercícios sem descanso. Mas como é 20 kg, é aguentável. Sempre com um sorriso na cara depois de fazer um bom exercício. Assim é que é, não é? Vocês têm que ficar felizes por fazerem um bom treino. Vocês têm que sair do ginásio contentes, alegres, orgulhosos. É assim que temos de treinar. Quando tu fazes alguma coisa com gosto, tens que mesmo sorrir. Mostra a tua alegria e orgulho daquilo que tu fazes. É muito importante. Vamos passar para a próxima série. Na verdade, eu só fiz 2 séries, por isso essa foi a segunda e última. Aumentei carga para 30 kg e, como vocês podem ver aqui, eu fiz agachamento a fundo normal, já sem agachamento original, porque como é mais peso, quis ir até o fim, então já sabia, se eu fizer agachamento também no meio, não ia conseguir chegar até o final. Este treino é muito simples, pessoal, e muito eficaz. Como vocês podem ver, é sem frescuras, é simplesmente pegar o peso e fazer como deve ser. Ligam essa música, fiquem no vosso mundo, meninas, não fiquem desconfortáveis se alguém está a olhar para vocês. Simplesmente pegam a vossa música e treinam, treinam para ti, não ligues o que os outros ou se olham ou não olham para ti. Esquece tudo o que acontece à tua volta, simplesmente tens que ser tu e teu treino. Aí que tu vais sentir bem a fazer o treino bem e
e dar o teu máximo. Voltando aqui ao treino, como vocês podem ver aqui, eu decidi fazer agachamento depois de ir, de chegar ao ponto B, porque não temos ponto A e ponto B. Ou seja, fiz 10 repetições de agachamento e sem descanso. Vamos voltar para casa, ao ponto A. Aqui já estava a começar a sentir muito, muito fracasso. Vocês vão ver, normalmente eu faço a passada sem descansar, como podem ver, sem pousar o pé no chão, mas daqui a pouco vou começar a pousar, acho eu. Quer dizer, não, gente, estou muito forte. Olha aqui, como podem ver, aqui mesmo, isso mesmo, como podem ver, aqui estou a fazer uma pausa. Se tu não consegues, por exemplo, estar a sentir muito cansada, podes fazer isto, como podes ver, e estou a fazer uma pausa e depois dou o passo. Ou seja, estou a dar pequeno descanso. Tu fazendo este meio passo, estás a descansar uns 3, 4 segundos e continuas. Ou seja, isso é uma grande, grande ajuda para ti, que te vai fazer continuar o treino sem desistir. Sem descanso, decidi fazer mais algumas repetições desse tipo. Sinceramente, para mim, Steve, é um exercício muito bom, que eu sinto muito, muito trabalhar o posterior e também acaba por ativar um pouco o glúteo. E muito importante aqui também o mind connection, ou seja, a tua conexão de cérebro, né, com o músculo que tu trabalhas, porque aí tu consegues ativar ainda mais o glúteo e posterior, no caso de Steve, não é? Bom, assim acaba. Continuando o treino, passei para leg press ou prensa. Muitos de vocês perguntam se eu não costumo fazer. Na verdade, nos últimos meus treinos até não faço muito prensa. Não sei porquê, não é porque não gosto, sinceramente não calha. Dou prioridade aos outros exercícios que no momento acho melhores. Então a prensa fica sempre para trás. Mas desta vez decidi fazer. E como eu fiz 7 repetições com os pés juntos, depois fiz mais 6 ou 7 repetições com os pés afastados, como vocês podem ver, sem descanso, estou outra vez a fazer com os pés juntos, movimento bem lento, como podem ver aqui, e sem descanso, mais algumas repetições com os pés mais afastados. Fazer esse tipo de brincadeira, brincadeira mesmo, né? Porque vocês estão a brincar com o vosso músculo, vocês estão a enganar o vosso músculo, vai-vos ajudar a buscar um inchaço muscular brutal e vocês vão conseguir romper melhor as fibras musculares. Fiz assim no total só 2 séries, não fiz muito, fiz 2 mini circuitos ou séries. O próximo exercício que eu fiz foi com a corda, que sinceramente é um dos meus exercícios favoritos este mês, não sei, gosto muito mesmo, sinto o músculo a trabalhar, principalmente o glúteo. Como podem ver, é espécie de agachamento, agachamento sumo, agachamento mesmo um pouco, mesmo tempo um pouco de stiff, é uma combinação de exercício que dá um inchaço de glúteo gigante, e eu aconselho vocês a experimentarem sem dúvida. Sem descanso, eu passei logo para esta máquina, que é a minha máquina favorita, vocês sabem disso. É ótima máquina, meninas, utilizem ela e utilizem muito. Eu utilizo ela em todos os meus treinos. Eu utilizo ela 3 vezes por semana, ou seja, segunda, quinta e sábado, eu sempre faço algumas repetições. Eu era para fazer outra máquina, na minha mente, só que tanto tom que eu sentia que neste exercício anterior que eu... Vi que ia passar para aí fora, para dar continuação ao glúteo. Vocês perceberam, não é, como funciona? Basicamente, eu posso ter uma ideia ou um plano de treino na minha cabeça, mas depois eu encaixo exercícios conforme o meu inchaço muscular, conforme eu vou sentindo
o músculo a trabalhar, eu sinto aquilo que eu preciso no momento e aí na hora eu altero o exercício, troco exercícios de lugar e encaixo conforme eu sentir. Por isso eu vos digo, nunca os meus treinos são iguais, são sempre diferentes, porque conforme o meu feeling eu vou encaixando e vou fazendo as coisas. Para mim, sinceramente, funciona melhor assim. Eu não funciono bem com plano de treino. Eu estou a falar de mim porque eu já fiz, tentei fazer treinos de alguém e não funciona muito bem comigo, sinceramente. Por isso gosto de treinar sozinha, gosto de fazer o meu treino sozinha, à vontade, e fazer o que apetece sem justificar, porque sou eu que sinto o que é que eu preciso, não é verdade? Basicamente, como vocês acabaram de ver, fiz com a corda, com os pés juntos e depois fiz com os pés afastados. Ou seja, fiz stiff com corda e depois fiz espécie de agachamento. Sem descanso, passei para a máquina abdutora, fazendo algumas poses. E outra vez, a finalizando, esta foi o último mini circuito que eu fiz. Eu aqui sinceramente fiz até a falha, foram mais ou menos entre 12 a 15 repetições, tanto com a corda como na máquina abdutora. E finalizei o treino com foco nos posteriores. Aqui eu fiz 5 séries e, pessoal, sinceramente, para mim esta máquina não sai da cabo de mim. É a máquina que eu menos gosto, não sei porquê, porque acho que porque faz-me doer muito o músculo, então é a máquina que eu tento evitar, não sei. Parece que eu fujo dela como o diabo foge do alho, sinceramente. Mas eu sei que tenho que fazê-la, eu sei que tenho que melhorar muito o meu posterior, então tenho que fazer mesmo à força. Como vocês podem ver, estou a fazer um movimento mais lento. Eu também utilizei pouca carga, fiz só com 25 a 100 quilos. Muitas repetições. Primeiro eu fiz 10 rápidas, depois fiz 10 lentas. Isso, bora, e depois voltei a fazer mais 10 rápidas. Ou seja, brincando com o tempo, com negativa, como vocês podem ver. Tentando fazer isometria. E é assim que eu tento enganar o meu posterior, porque ele é muito preguiçoso. E para mim, sinceramente, posterior é um músculo que eu tenho que dar mesmo muita atenção. Assim tanto como o glúteo, mas acho que o glúteo te cresce um pouco mais facilmente do que o posterior. Para mim, o quadríceps é um músculo que cresce muito rápido. Não preciso fazer muita coisa para ele crescer. Enquanto o posterior e glúteo, eu tenho que quase matar para poder fazê-lo. Como vocês podem ver aqui, eu fiz também exercício na máquina, que ativa muito também glúteo e posterior. Utilizei também um peso de 2,5 kg. Como vocês podem ver, também trabalha muito o lombar. Esta máquina é muito interessante, porque depende de como vocês colocam os vossos pés, ou seja, da altura do ajuste da máquina, vocês vão sentir músculo diferente de trabalhar. Podem sentir trabalhar a lombar, ou o glúteo, ou o posterior. Depende da altura que vocês colocarem na máquina, tá bem? E é isso, pessoal. O vídeo chegou até o final, o treino acabou aqui. Como vocês podem ver, o inchaço da minha perna está gigante. Eu estava surpreendida como é que ele está grande. No final, meu marido disse-me para fazer algumas poses, para vocês verem. Por isso, meu físico atual, 4 dias depois da competição. Bom, pessoal, espero que tenham gostado do vídeo do treino em si. Eu adorei, estou a sentir esse inchaço gigante, pessoal. Olhem só as pernas, glúteo, quadríceps, está tudo a doer. Por isso, sem dúvida, recomendo vocês fazerem este treino, porque é simplesmente maravilhoso. Por isso, espero que tenham gostado. Se gostaram, deixem o vosso feedback. Ponham gosto, subscrevam-se no canal, etc. Beijinhos grandes, tchau e até o próximo vídeo. Beijinhos, bom treino! Gente, isto é loucura! Vocês têm mesmo a fazer este treino porque é maravilhoso! Quadríceps, posterior, glúteo. Gente, isto é demais!
4 dias depois da competição, estou assim. Ai, gente, este corpo está qualquer coisa do outro mundo, a sério. Estou eu surpreendida comigo mesma. Como é que está o meu corpo a reagir depois da competição? Em vez de estar, eu estou a comer muito, mas continua sequinha. Já aumentei 2 quilos, continua sequinha. Só para vocês verem. Lindo. Até o próximo vídeo. Beijinhos grandes. Tchau, tchau. Fui.